que é maltinha, daqui com vocês é Rui Play e sejam muito bem-vindos a um fantástico episódio de Jets Assim Online. E pessoal, desta vez é como pôr nitro no carro, manos. É um glitchinho muito top, ok, manos? Eu descobri mesmo agora, manos, estava aqui no GTA Assim Online, aqui na estação privada, estava aqui a descobrir glitch, estão a ver, manos? Fazer qualquer tipo, pus-me aqui em cima do carro, estava aqui no grupo, na cal, e depois até disse a eles, manos, deste glitchzinho muito bacana. Vocês vão já ter um galão de gasolina e vão já ter T20, ok, manos? Vocês vêm nesta parte aqui, ó. Esta parte aqui de trás do carro e vão espalhar gasolina, ok? Ó, vamos pôr aqui. Pronto, está bom assim, manos. Vocês não fazem nada, vão entrar dentro do carro e agora vão acelerar muito o carro sem parar. Vão tirar o pé do acelerador e vão voltar a acelerar muito rápido. E olhem bem isto, manos. Muito, muito bom, manos. Bastante top. Isto é muito bom para zoar numa sessão pública, manos, com o pessoal lá todo. Bastante top. Merece o vosso like. Portanto, vamos tentar bater aí a meta de 60 likes, ok, manos? Portanto, é isso. Se vocês gostaram, já sabem, deixem like, se possível, like favorito. Compartilhem vindo nas redes sociais, talvez nós conseguimos bater os nossos 100 likes hoje. E isso, pessoal. Tamo juntos. E... fui!